that amazing? It feels amazing that there's people out there who enjoy my music. This is my new song, Final Bus. My goal with this song was to make something different from my usual stuff, but it's still reminiscent of my style. I spent more than 6 months working on it just to make it sound as good and detailed as possible, and I'm really proud of the final result. I hope you guys dig it. And remember, I love you. This is the Monster Cat Podcast. We'll be right back.
feature during our live stream each and every Tuesday. Cycle begins, begin war. Este jogo vai ser a final do Winners. As equipas que vão disputar esta final vai ser os For The Win Pro contra os Bullet Raids. Pro. Agora... Pro. Interrompindo. Não, já que disseste FTW. Pro. Pro. Bullet Raids Pro. Não, mas olha lá, é só para dizer rápido os liners. É o BHT, o Cyan, o Shames, o Mark e o Soulzor contra o Dixon, o Mocha, o Derp e o... é que me falta. Está todo, é isso? É, sim. Diga então. Então pronto, os Fordolin já ganharam esta NF Round, eles vão decidir qual é o site que vão escolher. Soulzor já escreveu para se manter no lado CT. Vão jogar o mesmo mapa que jogaram no jogo anterior, os Fordolin, qual ganharam o CG 16-2. Vão jogar, vão começar até da mesma forma, vão jogar o mesmo mapa até também. E agora já está live.
E vai começar então o Pistol Round. Já está live! Espera aí nos comments. Cadê? Então, os For The Win apostam ali com dois jogadores com colete, os restantes jogadores têm ali spam apenas. A BHT tem Diffuse, caso seja preciso, como é. E já os Bullet Rage fazem exatamente o mesmo, ali três jogadores com colete e o resto com spam. No entanto, a equipa dos For The Win estão a jogar ali bastante agressivos, nomeadamente o Limark, ele que já tem aquela zona do main controlada. Passemos agora aqui ao lado terrorista e Dimok, ele está ali junto com Dixon na zona do main do A, eles já avançaram para aquela zona, já tem novamente o controle dessa parte do mapa. É certo que aquela flash fez atrasar um pouco a equipa T. No entanto, temos ali BHT avançado, ele está ali nos tóxicos do B, até alguma informação ganha, essa informação pode ser bastante importante. No entanto, a equipa dos Bullet Rage, eles já estão a preparar ali umas smokes, eles cá a partir vão fazer uma cortina de smokes. Exatamente, essa cortina de smokes já começou a ser feita, as smokes já foram lançadas. Eles já estão prestes a entrar ali na zona da venda. Eles já entraram. Agora o BHT já fregou um, no entanto Just fez ali a trade. A Dimoca que matou ali o jogador que estava ali no headshot, que era o Shames. Agora está 4-3. Vamos, já está prestes a ser plantado. Just já fregou o outro, 4-2. Já foi spotado ali o Mark, que também acabou por ser morto na zona da Antiga. E assim fecha a Dimoca atrás da Bristol Round para a equipa dos Bullet Rage. E sendo a equipa dos Bullet Rage, vai comprar algumas armas. Exatamente. Just compra ali a capa, Dimoca também. Os restantes compram ali umas SMG e uma Galil. Já do lado dos For The Win, eles também forçam. Atenção. Red, e foi um round bastante bem trabalhado por parte dos Bullet Rage, já. É bom referir isso. Eles tentaram ali spotar na zona do A, não conseguiram aquilo, foram rodando, tentaram no meio, não conseguiram, até que conseguiram ali uma brecha na zona do B e meio B e trabalharam para o site B. Muito bem jogado. Sim, de facto foi muito bem trabalhado por parte dos Bullet Rage. Eles que agora estão a jogar calmamente, estão à procura do erro do adversário. Só que, se não me engano, se está doido, já foi morto. As For The Win assim encontram-se a vantagem no seu force. A Dimonca está ali no boost. Até essa zona controlada, não spotou ninguém. Acabou por spotar agora Cyan, que já foi morto. Agora é igualar. Vamos ver o que é que a equipa dos Bullet Reds vai planear. A equipa dos Bullet Reds que neste momento vão se dirigir ali para o boom site do B. Dirigir-se lentamente, enquanto isso. O Zor, ele está a jogar agora agressivo, está a ganhar a zona também do A, atenção que Just está a jogar, se voltou, no entanto o Zor leva e agora acaba por trazer a vantagem para cima. O Zor que já deve ter recuado, exatamente, recua para a zona de empilhador, porque certo é que os Bullet Reds estão a se dirigir ali para a zona do B. A rotação por parte do CT já começou, o BHT estava ali no túnel, acaba por ser uma Timoca, o James faz ali a trade, marca o Zor, quer soltar no headshot, conseguiu fragar, muito bem jogado. Parte de Derbs, Derbs que é o último foto que faltou. Ele agora ficou ali 5 de HP Derbs e o Slusor está a 30 de HP. Vamos ver se os Fordham vão conseguir por esta ronda ou se os Bullet Rage vão por esta ronda. No entanto, ali Derbs está ali na zona do headshot. Eles estão ali bastante a sorte. Derbs está a 5 de HP e o Slusor está a 20. Vamos ver, basicamente um tiro cada um. No entanto, Sulzor apanha ali ele dentro da bomba, chega a se montar através do som. Sulzor ali um pouco atrapalhado com a bomba, não tem kit, mas de certeza que irá conseguir fazer defuse. Assim sendo, os For The Win conseguem pôr a primeira ronda, conseguem basicamente pôr uma ronda forçada, perdem ali 4 armas, que não é lá muito bom. Eles agora à partida vão comprar ali umas famas, fazer uma compra razoável. Não tão forçado. Enquanto isso, a equipa dos Bullet Rage opta por comprar pistolas. Ali Dimoca com Tech 9 e outros jogadores com B250. No entanto, eles estão a apostar aqui na zona do B. Ali o BHT, mas no entanto, o BHT acaba por fragar 3. Muito bem jogado, Dixon faz a 3. O Shanks, sai do meio da rotação, fragou ali os restantes jogadores. Jesse e Dixon não conseguiram
matar mais colegas, não, mais adversários, e assim os Farlane puseram a segunda ronda. Agora já temos uma full buy por parte das duas equipas. Ali o Mark e o Sulzor não fazem correto as armas, atenção, querem farmar dinheiro para depois saem ter a sua AWP, tem o AW dos Farlane. Portanto, Sulzor, ele joga ali agressivo na Squeaky, lá está, consegue tirar proveito disso, consegue pagar. E assim os Farlane agora encontram-se em vantagem. Vamos ver o que é que os Bullet vão conseguir fazer nesta ronda para assim conseguirem igualar. Eles que agora estão a jogar bastante devagar. Eles estão a jogar bastante devagar, no entanto já se estão a concentrar ali na zona do A. Dixon ali a fazer muito barulho ali na zona da porta do A, para pensarem que estão a fazer fake. Mas o que é certo é que a bomba está ali no corredor também do A. Foi lançada ali uma flash. Começar a ser lançado. Vamos lá, ele que está aqui na empilhadora do A. Falhou ali aquela flash. Já se pode dar um jogador, mas se pode dar um jogador, a ver precisamente lá dos jogadores do Bullet 3, se pode ali a 3-3, mas ali da number, seja se está do outro, consegue fragar o segundo, sai da primeira rotação, consegue fragar ali Derps e depois Mark, mata ali o Dimoca, restando agora apenas dois jogadores do Bullet 3, dois jogadores que estão a soro. Agora ali está toda, consegue igualar, Dixon faz ali a frega ali sobre James, e agora resta um e o tempo quase a acabar, mas Mark impede ali aquilo de Stadod, ele estava ali close, ele estava com 6 HP, e assim Mark consegue fechar a ronda. Chester, penso que já esteja por aí, certo? Com certeza. Tenho estado aqui a Agora seguir, passa a aqui palavra. atentamente. Tá bem, ok. Então 3-1 aqui para a equipa dos FTW Sports. Eles têm conseguido jogar muito bem. Os Bullet Rage que apenas conseguiram colocar o primeiro round, e muito bem trabalhado, aliás, falámos sobre isso ao round. Eles agora que parecem querer trabalhar aqui o Eco para a zona do A, exatamente, eles entram ali derrompando sem qualquer spot à zona do A. Obviamente o Mark já os spotou e leva ali mesmo o jogador, no entanto a vantagem é para os Bullet Raids, conseguem o plant e é Dixon quem consegue ali uma kill, Debs consegue outra. Agora muito bem jogado, ali está todo mais uma kill ali na zona do meio. Agora é jogada uma incendiária aqui para os pés de Stadod, enquanto que o Liga a sair ali o Derps da zona onde estava escondido, é o Cyan que leva ali mesmo o jogador, agora é o Shames que leva mais um. Shames acaba por levar ali o Stadod e leva tão bem o Just. Isto é feito e é mais um round para a equipa dos FTW Sports, 4-1, assim alargam a sua vantagem neste Cityside em relação à equipa dos Bullet Rage. O que é que achaste deste round, Red? De facto, foi um bom eco, digamos, por parte dos Bullet Raids. Eles conseguiram entrar ali naquele bom site bem. O plant foi um bocado assim, um pouco estranho. Derbs plantou ali à descarada, digamos, sobre Sain. Mas passando agora à ação, Sain consegue ali uma double kill. Penso que ele esteja no bom site B, exatamente, onde foram ali dois jogadores. Exatamente. Por acaso estava na câmara do Sion e consegui ver perfeitamente essas duas kills. Foi já e muito a vantagem para os FTW Esports, ainda por cima no lado CT, o lado defensivo, obviamente, dos mapas. A vantagem já a ficar muito grande para os FTW Esports Club, o Pro. E agora, enquanto vemos aqui os Bullet Rage a tentar trabalhar aqui para a zona do B, com os jogadores contra terroristas. Ali também a defenderem muito bem, vende-se o BHT, mas acaba mesmo por cair. Agora é quem leva mais um, dos amigos de Mocha a trabalharem muito bem aqui este bomb site. 2 para vantagem para o FTW, em termos numéricos, obviamente. A bomba vai sendo plantada ali pelo Dimoca. Os jogadores. Não, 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 não
o Mark ali de lado, acaba mesmo de volta com o Manate, consegue levar o Sheamus e agora a vida muito complicada para os FTW. Eles tinham, pareciam ter o round controlado, afinal parece que não. Coloca-se em vantagem num 2 para 1 e agora é Dixon quem faz a última kill com a bomba plantada. Grande round aqui por parte dos Bullet Rage, eles que começaram por perder um homem. Passa uma excelente kill por parte dos FTW, com isso tinham ganho a vantagem. Aliás, conseguiram 2 kills de início de jogo. Os outros 3 jogadores trabalharam para a zona do B, entraram muito bem na zona do B. E depois, a partir dali, o Dixon e o Dimoca foram trabalhando, os dois em conjunto, muito bem para abrir aquele bomb site e conseguirem mesmo levar o round. O que é que achaste, Red? É, foi muito bem jogado por parte de Dixon e Stadwell. Stadwell? Sim. Não, Dimoca, afinal, perdão. Dimoca. Fiz confusão com os nomes. Uma desvantagem numérica, digamos, enorme. E com isso já estávamos a dar a ideia que a ronda era grande para os Fordwin, mas foi o oposto. Foi o oposto, e lá está. É isso que agora vão ter que fazer um eco. Peço desculpa, no entanto, agora lá está o esforço do Win, tom de pistola. Não se pode ter grandes expectativas sobre isso, mas no entanto, se o Zor, ele veio ali das costas da mãe do aço, se não me engano, fraga 1. No entanto, se está a dor do home site oposto, o home site B, fraga já ali Shames. No entanto, os Bullet Raid já deram a entrada ali no bom site do B. Consegue fragar ali BHT, uma Shine, faz ali trade. Encontrou sem vantagem, 3 para 2. Passamos aqui para Dimok, ele está ali na zona da ventana. Já está ali com pouco HP. Pouco HP não, Just é que está com pouco HP. Restando apenas agora Sulzor. Sulzor, ele que está com 30 de HP. Ele que está ali com uma pistola. Está a caminho da zona do mid. Está à procura de alguma arma. Já apanhou essa arma que é de Diggs. Vamos ver se consegue roubar mais armas ou se apenas vai guardar. Já se faltou ali do Dimoca, mas Dimoca acaba por matar. E assim os Fordin põem a sua quarta ronda. Fordin não, perdão. Bullet Rage. Agora os Fordin compraram ali 3 famas, 2 M4s. Já os Bullet Rage compraram ali 5 rifles. Onde é que está a ser jogada bastante passiva. Ambas as equipas à procura de informação, procura de avançar a poder. O que é certo é que aqui eles parecem estar mais concentrados em trabalhar a zona do bom site A. No entanto, penso que será um fake no bomb site A. A bomba está-se a dirigir ali para a zona do B. Já 3 jogadores estão concentrados ali na zona do A. Não sei se irão conseguir enganar a equipa adversária. No entanto, ali a Stadot já foi spotado ali por Shames e BHT. Eles estavam ali na caixa do B. Entrada do bomb site B. A rotação T já começou. Um jogador do bombsite B já começou a rodar, no entanto só resta Shames que já foi morto no bombsite B, assim os Bullet Rage já garantem o bombsite. A rotação CT já começou. Dixon que agora está a se dirigir para a zona da vento rumo. Just, ele está a fazer a substituição de costinhas, consegue fragar outro. E assim os Bullet Rage estão 4 para 2. BHT ele está ali no túnel CT. Está ali a fazer um wallbang, chegou a acertar ali no Dixon. Dixon não perde assim muito HP. No entanto, pega até consegue fragar ali o Dixon e assim torna a situação 3 para 2. Mas não, o Dimon que ele decide avançar ali para o nosso caminho, apanha ali o BHT de costas e assim faz com que a situação se torne mais complicada para os Fordwin, pois eles assim já não vão conseguir guardar mais uma arma. Apenas Mark vai conseguir guardar a sua arma, que é uma Famas. Ele está ali nos cacifes da Mendoá. Sendo assim, está 4-4.
dos Forlín vai ter que fazer mais, digamos, um eco, apenas ali um arco com famas. E os Bullet Rage mantém-se com o mesmo arsenal. Bastante bom agressivo, no entanto, Burps. Isso que ele estava ali na zona da mid, apanha ali Shames a entrar pela mesma zona. Temos agora aqui para aqui bater. Estão concentrados ali na zona da mid lá. Se o Burps está igual. Dixon abre ali o bombsite, já fragou os dois. A bombsite já está ganho pela partícula de rei. Então, Derps ganha ali o bombsite, default, mata ali Sign, fez fake plant para checar todas as posições. O que é certo, jogador está feito. E a BHT que já foi morto por cidador. E assim, os Bullet Rage ficam na frente da tabela. E penso que já estejas por aí, Chessa, correto? Correto. Estou de volta. Estou de volta. Vamos lá então continuar. Estavas muito bem, pá. Estavas muito bem. Portanto, podes continuar a comentar. Depois vou-te dizendo os finais dos rounds. Vai, dá-lhe. Então... Olha, lá está. Agora aqui a falar do Stador. Parei para respirar um pouco. No entanto... Matou ali o Sain. Mas assim, encontra-se já em vantagem 5-4 em early round. Porque a equipa T não está já a organizar alguma execução. Eles apenas se mantêm default. Vamos ver o que irão executar. Então, temos ali dois jogadores T a lançarem smokes para o bomb site do A. Enquanto no bomb site oposto estão dois jogadores. Não sei até que ponto é que irão apostar. No entanto, ali Dimoca já matou no bombsite B. Se calhar vão obrigar a rotação do bombsite B. Do bombsite A. Igual 4-3. No bombsite. No entanto, Dixon abre ali o bombsite também. Dimoca também. Mas BHT vem de costinhas pelo meio. Acaba por furar um. No entanto, está 1-3. Não é possível para BHT. BHT ele está ali no bombsite do A. Ele que já à partida já sabe onde é que está Dixon. Dixon está ali ao lado dele, mas Dixon leva à melhor. Dixon acertou na cabeça e conseguiu levar BHT. E assim os Bullet Rage metem a sexta ronda deste jogo. Foi muito bem trabalhado, Red. Eles tentaram fazer ali algum barulho na zona do mundo A. Chamaram ali um pouco a atenção, obrigaram os jogadores a lançar algum spam para dentro da main. Tentaram fazer aqui algum barulho sem se mostrarem aqui perto do B e do meio. Foram conseguindo abrir espaços, foram conseguindo ali as kills. E agora mais uma coisa muito importante aqui para pelo meio da smoke para o Stadot. Estava aí a imagem aqui no meio da smoke. Leva já o segundo, desculpa estar a comentar por ti, mas também é uma ronda deck por parte dos FTW. Mas estava eu a dizer que no round anterior eles conseguiram fazer com que a equipa dos FTW se impacientasse e fosse puxando. Com esse push conseguiram levar os jogadores 1. Portanto, voltamos aqui para este round. No entanto, colocam-se em vantagem muito bem, 6-4, com um possível 7-4. E mais do que tentar este side para os Bullet Rage, acho que já este set round que eles vão conseguir vai ser muito importante para quando virarem para CT. Não achas, Reto? Sim, de facto vai ser bastante importante. Eu acho que agora põe o sétimo round, lá está. Lá está. Basta apenas mais um para garantir o site, que já é bastante bom. Sim, este set round já é fantástico. Já é fantástico. Sem dúvida. Pronto, este round agora. Teve grande história, não é? Foi uma equipa em eco e outra a tentar descobrir caminhos e onde estavam os jogadores para os conseguir levar. No entanto, sofreram ainda ali uma baixa da equipa dos Bullet Rage. Nada de grave, foi bem jogado e agora os FTW em full buy. Sim, Sain que estava ali na mãe do bem, ele decidiu jogar agressivo. Já levou um e apenas passaram 15 segundos. Lá está, os Fortnite conseguem manter essa vantagem o resto da ronda. Atenção que o Sulzor estava ali no boost, não sei se Dixon não viu, que é certo que os Bullet Rage já estão a entrar naquele bomb site. Sulzor perde a entrada de 1, no entanto que Moca mata ali o jogador na posição de FK. Sulzor continua a vir pelas costas, no entanto Shames, ele que decide jogar também agressivo, mostra-se ali na zona da empilhadora e ajuda assim o colega da equipa e impede a entrada deles no bomb site. Muito bem defendido por parte dos Fortnite.
muito bem defendido por parte da equipa do Sport da Win. No entanto, foi tão bem, bem jogado por parte da equipa dos Bullet Rage. No entanto, os Sport da Win agora leram muito bem, viram que não eram fake, continuaram a puxar pelas costas do B para o A, e com isso conseguiram levar praticamente a equipa toda dos Bullet Rage. Mas o que é que os Bullet Rage conseguem fazer? Sim, os Bullet Rage que neste momento estão jogando sempre de default, ter atenção. Se os Sport da Win estão a jogar com 3 jogadores no meio, exatamente, temos o Lusor, Sai, o BHT que está a um jogador que corta para o meio como corta para o meio, sempre presta a ajudar o colega. A ver até que ponto é que isto corre bem para o lado dos Bullet Rage, que caso apostem no mid vai ser uma situação bastante complicada. Os Bullet Rage neste momento estão a lançar novamente as smokes para o A, talvez para chamar a rotação deles do B para o A. O que é certo é que estão 3 jogadores dos Bullet Rage já ali no bomb site do B para este. Portanto, ali Just puxa no bom site oposto para chamar a equipa adversária. Sai naquela que é matá-lo. Está todo a cabo. Depois vai entrar no bom site. Shames mata ali o Stador na vente. Portanto, era pessoal está ali para chamar no bom site. Já entrou no bom site. O meio da rotação acaba de fazer a trade. Agora 1 para 2. Resta de Imoca. Ele que está sem HP. Já gastou-se o smoke, tem a bomba. Não sei se irá fazer um fake plant para chamar a equipa adversária. Não decide fazer um plant seguido, logo primeira. Ele que está ali no fundo da bomba. Está lá o jogador, grande spray, grande controle de spray por parte do Timonk. Ele que mata ali o Mark com aquele spray, muito bem controlado. E assim mete a 8ª ronda, os Bullet Rage. Isso já traz o side garantido para a sua equipe. Democa é um grande jogador, já é prazer de o ver jogar durante muito tempo. Grande jogador, deste Democa, sem dúvida, a sério. Bem jogado por parte de ambas as equipas. Os dois serem bonecos, os de serem bons por parte de ambas. Os Black Rays a levar a melhor. E eles agora vão trocando, não é? Aqui no bom site B. Sim, eles que neste momento estavam a jogar bastante agressivos, já, possivelmente já tinham conhecimento que eles estavam eco. Entanto, há equipas que optam por jogar defensivamente, há outras equipas que optam por fazer o contrário. Lá está, eles se adaptaram por pouco confiantes disso. Têm a partida de bons entries, fraggers, e com isso apostam a jogar agressivo. No entanto, resta-se o Lusor, ele que está ali na zona do mid, já conseguiu roubar uma arma. À beira do spawn do T, ele que era o Stador. Lusor, ele está ali à beira. A partir de os Bullet Rage não vão conseguir roubar a arma dele. Que seja isso. Estão procurando outras zonas do mapa. Até se está-se a dirigir para aquele lado. Acaba por apanhar ele. Oh Red, é só para darmos aqui uma informação, é verdade. Para o pessoal que não sabe. Este jogo entre os FTW Sports e os Bullet Rage, qualquer destas equipas que perca, não vai embora já, vai depois jogar com o vencedor do jogo entre os Galactics e os Electronic Generation, para ver quem é que vai depois à final contra quem vencer deste jogo. Portanto, qualquer uma destas equipas dos FTW, dos Bullet Rage, que percam, ainda vão ter mais um jogo na Loser Bracket, ok? Para saber quem é que vai jogar novamente contra o vencedor deste jogo. Ou seja, quem perder deste jogo vai disputar outro jogo para saber quem é que joga com o vencedor, ok? Fiz-me entender ou não? Se calhar não. Portanto, se os FTW ganharem, vamos supor que os FTW ganhem, já estão apurados para a final, ok? Os Bullet Rage ainda vão ter uma hipótese de chegar à final. Compreendeste, Red? Expliquei-me bem. Se tu compreendeste, toda a gente compreendeu. Sim, sim. Pronto, ok. Pronto, é para ver se o pessoal percebeu. Pronto, então é basicamente isso. Portanto, é basicamente isso. E entretanto, Bullet Rage conseguem já aqui a primeira kill, levam ali o Shames, enquanto o Just vai tentando abrir pelo bombsite A, ah, mas agora já ali foi curado também ali pela zona da door, enquanto que a equipa terrorista entra mesmo entrada, quem leva ali o Saiyan, mas consegue ali o Soulzor igualar um pouco mais as contas, enquanto que entra ali o Stador de e leva o Soulzor, avança aqui para o site e consegue mesmo levar o Dimoca. No entanto, acabam por cair os últimos dois jogadores, e é aquele para o Stador e para o Derps, e com isto os Bullet Rage viram o side
a vencer por 10-5, 5 rounds de vantagem. Este 10-5 muito importante, mas mesmo muito importante para a equipa dos Bullets Rage, que assim, se vencerem o Pistol, garantem uma vantagem, já é uma vantagem enorme. Em relação às estatísticas ao intervalo, podemos ver que o Dimoca é o jogador com mais kills aqui na equipa dos Bullet Rage. Por parte dos FTW, é o Cyan e o Soltor, que com 11 kills cada um comandam ali a equipa dos FTW. Voltamos então para esta segunda parte. E os fantasmas aqui do Tesla precisam me estar sempre a dizer que é jogo e estatística. Leva uma cabeçada que vos parto, só para avisar. Estou a brincar, voltamos aqui ao jogo 10-5. Este round muito importante para qualquer uma das equipas. FTW para voltar ao jogo. Bullet Rage para ficar destacado e com uma vantagem muito grande nesta partida. Portanto, ali aconteceram várias coisas. A equipa dos FTW tentar entrar ali no bomb site B. E agora muito complicada a vida para o Soulzor, que sozinho vai mesmo cair, e é para a faca do Berps que assim lhe vai permitir já comprar uma AWP para a sua equipa. Vamos ver se é essa a opção ou não. Não, ele ainda não consegue ali com 5 mil, ainda está complicado. Vamos ver o que é que eles vão optar por fazer. Vão comprar armas rápidas para tentar levar de vencida esta equipa do FTW. 11-5, grande vantagem para os Bullet Rage, e este Pistol a revelar-se muito, muito importante. Vamos ver se será o Pistol que vai dar o jogo, ou se os FTW agora, depois disto, se conseguem reorganizar e levar de vencida esta equipa dos Bullet Rage. Entretanto, já temos de volta aqui connosco o Red. Red. Estou por aqui. Pronto, o Red já por aqui está, round rápido para a equipa dos Bullet Rage. No entanto, os FTW ali forçaram coletes e Tech-9s. Agora sim vai ser um eco puro e duro, Red, e vai ser agora complicado, né? Agora a vantagem vai passar para 13-5 em princípio, né? O que é que tu achas que vai acontecer neste round? Sim, a partida encaro que esta rosa seja dos Bullet Rage. Mas quem sabe, os Farlane podem pôr essa turbina, não é? Exatamente. Eles já estão entrando. Isso é porque está tudo bem, Pedro. Infelizmente, vamos ver se aquela molotov agora a fazer estrago. Está do outro que leva ali 4 jogadores. Foi qualquer coisa agora. Foi rápido. E os próprios FTW, o próprio BHT, deve ter ido. Só não vamos sofrer mais. Mas é acabar com isto depressa e vamos comprar. Vamos fazer o full buy para tentar agora encarar, então, a partir de agora, o jogo com mais seriedade e, obviamente, com muita responsabilidade, porque eles agora, qualquer round, é decisivo para os FTW. Mais do que nunca, 13-5, vantagem para os Bullet Rage, e se eles vencem este round, a partida vai ficar complicadíssima para estes FTW Pro. Vamos ver o que consegue fazer a equipa dos Bullet Rage. Consegue já levar o primeiro jogador, o primeiro a cair é Shames. No entanto, Dimoca fica tão ligado. Just vai tentando encontrar alguém ali na zona do meio, ali pelas ventes. Mark é quem vai marcando aqui o meio, mas recuado ainda para o lado T. BHT vai dando alguns tiros, mandando algumas balas para dentro do B, tentando chamar a atenção. Enquanto Cyan via se alguém puxava ali pela zona do main. Agora só o Zork com uma grande bala furada ali a conseguir levar Dixon. Um grande kill por parte de Solzor. E agora a equipa dos FTW pode trabalhar com um pouco mais de calma, até porque conseguiu igualar aqui as contas, portanto está 4 para 4. Embora estejam aqui dois jogadores, que é o Dimoca e o Soulzor, muito low HP, ou seja, com muito pouca vida estes dois jogadores. Vamos ver o que é que a equipa dos terroristas opta por fazer. Eles todos muito parados, ainda com 35 segundos de round. Parece que agora vão tentar a decisão, eles vão tentar avançar. Há ali trade ali na zona do meio, mas é Mark quem resolve criar a vantagem de 3 para 2. Boa incendiária que obriga aqui o Soulzor a esperar o momento. Enquanto que BHT avança e consegue mesmo abrir este bomb site, 3 para 1, vida complicada para o Dimokel, que desde o início do round praticamente se encontra ali a 30 de HP. Vai mesmo tentar equipar a sua arma aqui na zona do main. E sim, parece que
parece que sim, vai conseguir. E está aqui a avançar. Ele vai tentar dar equipa então agora aqui a uma capa. E o round vai mesmo ser para os FTW, muito bem trabalhado. Eles conseguiram ali aquela entrada no B, esperaram até ao último instante. Muito bem trabalhado, a marcarem todos os possíveis avanços da equipa dos Bullet Rage e com isso a conseguirem as kills. E foi assim que eles conseguiram então mais este round. Red, não sei se tiveste a oportunidade de ver ou não, eu já sei que estás aí mais ou menos ocupado. Não sei se viste este round ou não, se viste, o que é que achaste? Se não viste, diz-me. Não, por acaso vi mesmo, foi uma ronda bem executada pelos Fordamin. Eles que me deixaram ali para os últimos segundos, mas lá está, conseguiram acabar por eliminar depois ali o bom site B, com as plantas. Há apenas uns quantos jogadores a se esperar nesta suposição, mas lá está, os Bloodraids conseguiram dar save numa arma. E agora aquelas duas HE, a grande diferença ali na Sulzor. É, e eles vão já. Mas bem jogada, bem jogada. Foi muito bem jogada. Bem jogada, e os FTW tentavam explorar ali aquela kill, com a avançada ali na zona do main pelo Saiyan, mas também foi ali recebido já com o recuo dos jogadores e correu-lhe mal. E agora a vantagem 5 para 3. Com o BHT praticamente morto, digamos assim, a 10 de HP, e é o possível 14-6 para os Bullet Rage. E se eles conseguem este 14-6, a equipa dos FTW fica ali em... Ainda vão conseguir fazer o compras, ainda vão conseguir comprar. Não sei se vão conseguir, se vão mesmo querer isso ou se vão esperar pelo último round. Vamos ver. Agora é o Derps quem consegue o Chains. O BHT acaba mesmo bem, mas o Marco avança por ali, leva o Aerostador, acho eu, ou o Dixon, não consegui perceber, mas depois acaba mesmo por cair para o homem da AW, que era o Derps, ali na zona do A. 14-6, e os FTW, tal como eu estava a falar, a resolverem esperar. Dar a oportunidade do 15-6 aos Bullet Rage e depois então tentar a partir dali recuperar para um possível empate e levar isto para desempate, obviamente. Chamamos, digamos, no tempo extra. Vamos ver se este plano vai resultar. Eles compram apenas ali um colete, já toda a equipa a cair e é o fim do round muito rápido por parte da equipa dos Bullet Rage. Os FTW tentavam entrar ali na zona do B, a serem muito bem recebidos ali pela equipa dos Bullet Rage, a caírem todos. Primeira hipótese de fechar a partida para os Bullet Rage, portanto 15-6. Eles aqui com 9 match points. Vamos ver se nestes 9 match points eles vão conseguir fechar. Ou se os FTW vão conseguir empatar e obrigar a um desempate a equipa dos Bullet Rage. Equipa dos FTW, que se mantém obviamente recuada aqui no mapa, apenas marcam posições tentando aproveitar algum deslize da equipa CT, ou seja, algum pique, algum avanço. Eles que marcam apenas posições para trabalhar o round. E vamos ver qual será a opção da equipa dos FTW em relação a este primeiro match point para os Bullet Rage. Tudo muito tranquilo, os jogadores todos a marcarem as suas posições. Enquanto que parece que vão trabalhar aqui para a zona do A. A bomba encaminha-se ali dentro do armazém. Bem, aqui vão tentar avançar, preparam o spam. Começam a meter o spam dentro do bombsite A. E parece que vai mesmo ser o avanço para dentro do bombsite A. Vamos ver aqui as kills, é BHT que consegue fazer aqui algum just, conseguem já mesmo dominar o bombsite, no entanto agora é ali a trade, exclusivas com Dixon ali a levar mais os jogadores, o Zor também levou ali o Dimoca, vem já aqui o Stadouro pelo meio, na zona da tripla, mas que grande bala do Mark, aqui para a zona de empilhador, agora é o Dixon, quem tentava levar o Mark mas não consegue. E agora acaba mesmo por cair o último jogador, mais uma vez para Mark aqui importantíssimo com 3 kills.
a conseguir aguentar este primeiro match point 15-7, e é pause pedida aqui por parte da equipa contra-terrorista. Pause por parte pedida pelo Dixon, capitão da equipa dos Bullets Rage. Entretanto, podemos ver que o Dimoca se destaca ali com 24kg na equipa dos Bullets Rage. Depois temos o Stadodo com 20kg, Derps com 18kg, Dixon com 18kg também, e o Just com o Just Justin, como quiserem, com 12. Depois temos o Solzor com 13, o Mark com 14kg, temos o Cyan com 12, BHT com 9 e Shames também com 9. Eles que estão a jogar muito bem, mas temos que dar o destaque, o devido destaque a Dimoca, que leva 24kg, 4 assists e 8 mortes, morreu 8 vezes. Enquanto que a partida encontra-se em pause, continuamos aqui ligados ao jogo e vou pedir aqui à realização que coloque um pouco de música, só enquanto a partida está em pause. No entanto, continuamos aqui a seguir os jogadores. Voltamos já, até já pessoal. 10, 9, 8, everything, 7, all brain, 7, 10, Podcast. E já temos então o unpause e as equipas vão mesmo voltar e cá está. Agora os Bullet Rage estão bem com full buy, agora tem que ser um pouquinho aí só que depois o M4, um pouco spam. Na equipa dos FTW, full buy também, parte da equipa dos FTW, enquanto James vai fazer aqui na meio do A. Vou tentar chamar ali a atenção dos jogadores. Os jogadores mais uma vez apenas a marcarem posições. Quer os terroristas, quer os contra-terroristas. Portanto, obviamente que os CTs é eles que lhes cabe esperar. É o que eles estão a fazer. Não estão a entrar em piques. Enquanto os terroristas vão tentando agora de uma forma diferente marcar os sítios de onde eles podem puxar. Ou seja, a forma diferente é vão fazendo algum barulho, vão deixando algumas balas, algumas marcas ali junto ao B e ao A, tentando confundir a equipa contra-terrorista, que não vai dando espaço em falso até o momento. Mas eles vão mesmo trabalhar aqui a zona do meio para o B. A equipa terrorista começa a meter a sua tática de ação, mas muito bem recebidos ali pelo Depth. Derps ali a conseguir a primeira kill, e é mesmo o Mark que foi o jogador mais importante do último round. Levou 3 kills só para o Mark. Vamos ver o que é que os jogadores estão mesmo aqui a trabalhar. Está a fazer bem, mas consegue mais uma kill. Agora ali era o Stadodo, mas Stadodo acaba por cair para o Stadodo. E vai conseguir mais uma kill. Desta vez é o Just. No entanto, muito bem ali o Derps ali a marcar e a levar o Saia. 2 para 3, mais uma kill. Agora é o HT e agora sozinho o Solzord. Sem possibilidade de fazer nada. Grande round para o Derps. Que fantástico round. E eles fecham em conta 16-7 para os Bullets Rage. FTW não estão eliminados. Vão jogar mais um encontro. E caso vençam, vão disputar a grande final com os Bullets Rage. Parabéns à equipa dos Bullets Rage, que assim se colocam automaticamente na grande final deste torneio. Deste torneio da Thermaltake Invitational, organizado pela Portugal Masters League. Entretanto, vão aparecer por aí as estatísticas, digo eu. Tentado em aparecer por aí as estatísticas, e nós vamos querer ver essas estatísticas. E vamos falar um pouco sobre elas. Entretanto, Red, não sei se estás por aí. Estou. Pronto, estás. Então pronto, assim que aparecerem as estatísticas... vamos ver. Ver então, entretanto, o que é que acontece aqui? E Red, o que é que tu achaste deste encontro?
E se é que conseguiste estar com atenção? Esta oportunidade. Consegui ver um sim. pouco. Okay. Considerei uma partida bastante renhida. Até determinada altura. Depois, lá está, os Bullet Reds conseguiram dominar o jogo. Conseguiram controlar bastante ali os Fordomin. Mas também não se pode tirar o mérito da equipa dos Fordomin. Também tiveram momentos bastante importantes. Lá está, surpreenderam os Bullet Reds, como entrar ali na zona do Squeaky, em rondas não muito esperadas, fazer coisas não muito vulgares. Com isso conseguiram surpreender e daí, como é óbvio, não vou tirar o mérito. Ok, exatamente, foi muito bem jogado por parte da equipa dos Bullet Reds, muito bem jogado também pelos FTW, mas neste jogo em específico, a equipa dos Bullet Reds a mostrar-se mais forte e com mais soluções frente a estes FTW eSports. Solzor com 15 kills, uma assist e 18 mortes. Depois temos o Mark com 14-2-18. Depois temos 12-3-20 para o Cyan. Temos o Shames com 9-1-21. Depois temos o BHT com 9-4-20. E na equipa dos Bullet Rage o destaque vai para o Dimoca com 24-4-8. Depois temos o Derps com 22-0-11. Fantástica também a atuação aqui de Derps. Depois temos o Stadodo com 21-8-16. Temos o Dixon, capitão da equipa dos Bullet Rage, com 18-5-13. E o Justin com 12-6-11. E estas são as estatísticas desta partida entre Bullet Rage e FTW. Ok, enquanto que o MVP do encontro é o Dimoca. Dimoca com o Dimoca com 24 kills a fazer aqui um jogo fantástico e é mesmo o MVP. Parabéns também ao Dimoca e, aliás, parabéns também aos MVPs dos outros encontros. E exatamente, tem um KD de 3.0, o Dimoca, muito bom, muito bem jogado pelos Bullet Rage, muito bem jogado pelos FTW, parabéns às duas equipas. Nós voltamos já a seguir para acompanhar os Electronic Generation com os Galactic eSports, não saiam daí, vamos ver quem é que passa à próxima fase e vai jogar contra os FTW. Podemos vos dar já a informação que o mapa vai ser Dust2 do próximo encontro. Portanto, Galactic eSport e Electronic Generation, não saiam daí, eles vão se encontrar para depois quem vencer defrontar os FTW e desse jogo sairá o vencedor para ir jogar com os Bullet Rage a grande final deste torneio Thermaltake Invitational. Portanto, vamos para os nossos compromissos publicitários, já sabem, não saiam daí, eu sou o Chester, comigo tem estado o Red nos comentários, obrigado a todos. A quem nos apoia, a quem tem tido a paciência de estar desse lado a ouvir-nos e a acompanhar esta transmissão. Portanto, nós voltamos já a seguir, pessoal. Até já! We'll be right back.
take every piece of your dull brain. Now have 100-0. Monster Cat Podcast. The best joke you've ever smoked. Taking you on a journey. This is Monster Cat. Welcome back to the Monster Cat Podcast. Yo guys, this is Nigel. First of all, I want to say thank you for all the support you've given me for the past couple years. It feels amazing that there's people out there who enjoy my music. This is my new song, Final Bus. My goal with this song was to make something different from my usual stuff, but it's still reminiscent of my style. I spent more than 6 months working on it just to make it sound as good and detailed as possible, and I'm really proud of the final result. I hope you guys dig it.